JPB 2, oferecimento, Colégio GGE, matrículas abertas. Veja em que cidade da Paraíba o governador reeleito João Azevedo foi mais votado e também o município que mais deu votos ao presidente eleito. A gente mostra também os eleitores que deram exemplo e participaram desse dia da democracia, mesmo sem a obrigação de votar. Mais de 30 bairros de João Pessoa vão ficar sem água, além das cidades de Cabedelo e Conde. Divulgada a programação da Romaria da Penha, vai ter caminhada no dia 26 de novembro. Hoje é segunda-feira, 31 de outubro. O JPB2 começa agora. Olá, boa noite para você. A gente começa o JPB2 de hoje com imagens registradas há poucos minutos da BR-101, ali na altura da Gauchinha, em João Pessoa. E a gente se despede com mais imagens da Festa da Democracia na Paraíba. Para você, uma boa noite. Até amanhã. JPB2, oferecimento, Colégio GGE, matrículas abertas.